Bem-vindo, amigos da rede YouTube e Instagram de todo o Brasil. Com vocês, do canal Isso é Simples Assim, eu, Wagner, Ferrugem, Foguinho e o que vocês acharem de bom também. E eu sou a Selminha. Olá! Não, tá linda ainda bem. E hoje nós vamos mostrar para vocês o menor rio do Brasil, Azuis. E da América Latina também. E além de ser o menor rio da América Latina, também é o terceiro menor rio do mundo. Com vocês? Gente, Azuis maravilhoso. Água cristalina, entendeu? Aquele azul esverdeado, coisa que vocês vão ver no vídeo. Gente, pega do início ao fim. Ó, gratidão para vocês que estão nos assistindo. Quero agradecer aqui de antemão também o Gelson e a Noeli, lá do Home Trip Brasil, que nos ajudaram e fizeram uma ótima imagem, um ótimo vídeo de drone. Para todos nós. Olha lá com vocês. Quem que você vai chamar? Agora me larga. Selminha, a gente não pode esquecer, Selminha. Nós temos que pedir para essa turma nos ajudar. E é o seguinte, como é que vocês podem nos ajudar? Curtam! É isso aí, deixa um K. Um K de like. Já estamos chegando lá no like aí, ó. Uma ao mil. Não é um K não, gente. É um curta. Curta, se inscreva no nosso canal e compartilhe se você gostou. Bom dia, pessoal, estamos aqui ainda em Tocantins, acordamos mais tarde hoje, ó, o Wagner já tomando café. Bom dia, cafezinho da hora. Ó, tem coalhada, tem fruta, muito bem preparado, olha só o capricho aqui, ó. Quando vocês vierem a Taguatinga de Tocantins, aí não vai confundir lá com a Taguatinga lá de Brasília, não. Aí aqui, ó. Cuscuzinho, na hora, Vitor Hotel, Hotel Vitor, que nós estamos. Ó, fruta, suco, muito na tranquilidade. Tocantins, véi! Olha aí que delícia de árvore na frente, olha aí, olha aí, olha aí! Isso é simples assim, pai, ó! Devido à votação, foi ganho, Azuis! Partiu! Tá vendo? É 20 km, pai! Uhul! Que coisa mais linda, as Serras Gerais aqui, ó. Olha ali. E eu no fundo aqui, ó. Um abraço gigante. É pra você, meu brother. Viaja com Deus, papai. Tamo junto, indo pra Azuis. Você não é só sobrinho, não. Você é um amigo, parceiro. Você é parceiro, é primo, é tudo, é chegado, é meu, papai. Deus é meu. Te abençoe, meu irmão. Escutando isso aqui, o pensamento é em você, meu querido. Chegamos na tranquilidade do Rio Azuis. Eu amo esse lugar aqui. Gente, aqui é para mergulhar e ver as pedras
tudo pra mim. É mais que eu sonhava. Quase que eu vou pro lado de lá. Gente, mostrar para vocês aqui o banheiro aqui do Azuis, que maravilha. Olha só que limpeza. Olha, limpo, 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 limpo. Olha só, super tranquilo. Recomendo super para vocês, viu? Vem para Azuis, vocês podem acampar aqui, tá? Tem um camping aqui no Altino, que é a nascente do Rio Azuis. O trem é super tranquilo, tá? Faço questão de mostrar para vocês, o trem é bom. Aqui no Rio Azuis, encontramos aqui o pessoal do Home Tripper Brasil, nosso amigo Gelson e a sua esposa Noeli. Foi um prazer também encontrar com vocês aqui. Nós íamos embora hoje, resolvemos ficar para valorizar a nossa amizade. E aí, ó, estamos honrando a decisão de vocês, porque se não fossem vocês terem decidido da gente vir para cá, a gente não teria vindo e a gente... Isso é simples assim. Não. A gente fica por aqui. E a gente não teria conhecido esse casal maravilhoso. Conversamos, tivemos grandes ideias, nos ensinou bastante. Alguns trechinhos da nossa viagem vai mudar para melhor, entendeu? Mas é assim, eu agradeço muito a vocês, primeiramente a Deus, e vocês de ter escolhido o local de hoje. Rio Azuis, então nós estamos aqui. E ó, vou fazer um vídeo amanhã do trailer deles, entendeu? Pra mostrar pra vocês. Porque isso é simples assim. Fala alguma coisa, meu bem. Fazendo bons amigos pelos caminhos difíceis. É, e é isso aí. Forma. E ó, é o pessoal que já falou que quando a gente vai lá em Santa Catarina, contar com eles, viu? Mas a gente vai dar o maior apoio à experiência que a gente tem através do WhatsApp. A gente vai continuar conversando e dando auxílio na viagem deles também. Porque nós passamos altos perrengues aí pro norte e pra cima, nós jogamos, já estamos há 40 dias viajando. 40 dias viajando? Vocês saíram que dia? 23 de julho. 23 de julho, eles saíram de Santa Catarina. Atravessamos todo o estado do Paraná, todo o estado do Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, e entramos no Pará. E atravessamos todo o estado do Pará. Fizemos 300 quilômetros de estrada de chão, de Santarém a Belém. Era estrada? Estrada de chão. Mas é estrada? É estrada. Aquilo não era estrada? Não, é, não é estrada, né? A gente chama de carinho. E de Santarém a gente foi a São Luís. São Luís a gente visitou o litoral ali do estado do Pará ainda. E também fomos aos Lençóis Maranhenses. E agora estamos retornando pelo centro do Brasil, fazendo essas, passando por essas belezas que vem para cá no estado do Tocantins. Passamos as belezas também no estado do Maranhão, Chapada das Mesas. Chapada das Mesas, ó, nós vamos lá, não estava no nosso trajeto, Chapada, mas vamos Mesas. Mudar. Chapada das Mesas. Isso aí não pode perder, Chapada das Mesas é tudo de bom.
Já passamos em os locais que devem ir na Chapada das Lendas, o camping que vão se hospedar. E a gente vai dando apoio, pô. A gente vai acompanhar eles e vai dar o maior apoio, com certeza. E vocês aí, ó, segue o Instagram dele, viu? Home Trip Brasil. E o Facebook também, é a mesma coisa, Home Trip Brasil. Não se assustem com o que vocês vão ver lá. Rapaz, cadê a Selma? Já olha, na casa da vizinha. Ó, pelo espelho. Olha. A minha amiga de Santa Catarina. Conheci e agora Brasil. Olha de onde é, hein? Eu tô encantada com o trailer. Galera, vou mostrar aqui para vocês, está à noite. Mas é porque o Gelser vai embora amanhã de madrugada. Esse aqui é o trailer dele, tá? Do Home Trip Brasil. Vai ficar ruim porque tá à noite, mas eu acho que aqui dentro... Aqui dentro aqui vai... Deixa eu ver aqui de longe aqui. É, tem a luz ali. Aqui ele deixa o trailer dele aqui, ó. E quando ele quiser sair com o carro, ele desengata o trailer dele, sai e vai pra onde ele quiser. Aí deixa eu... Vamos ver aqui se... Aqui, vamos tirar o calçado aqui para subir. Gente, é incrível, cara. É um trailer. Vocês não estão entendendo, não. Aqui é o banheiro. Banheiro. Gente, olha aí. Formidável. Olha. Olha a imagem linda ali, ó. Gente, a pia. Olha, pia com fogão. Micro-ondas, a mesinha aqui. Essa mesinha aqui vira uma cama depois. Vira uma cama também. Vira uma cama. Muito bacana. Gente, vocês não têm ideia, não. Isso aqui é dentro de um trailer. Sai daí, né? Pra me filmar. Isso aí. Ah, é o negócio da cama? Aqui é a cama do casal. Extensão da cama. Olha aí, gente. Televisão do lado, gente. Nossa, pai, com sapato. Aqui? A televisão? Dá pra ver? Dá pra ver. Aí, ó. Ar-condicionado no teto. Ar-condicionado no teto. Então, gente, é isso aí. Um home trip Brasil. Um trailer. Isso é simples assim.